Mano, você é só um. Você é fraco. Você tem que ter mais força. Olha aqui, ó. Nosso parceiro tá brabo aqui, ó. Mano, ele vai querer atacar. Vai, vai. Isso. Caramba. Caraca, o Carnotauro é rápido, velho. Vai, vai, vai. Isso. Boa. Uma travessia. Isso. Ficou preso lá na pedra. Vai, isso. Ataca. Levin, Levin. Vai, bora. Isso. Caramba. Caraca, velho. O cara me acertou. O nosso parceiro me acertou, velho. Não, mano, porque você me atacou. Ele errou a mordida. Então a gente perdoa. Caramba, mano, bora ameaçar ele aqui. Saia daqui. Vem. Ele tá querendo que eu vou atrás dele pra não ficar sozinho. Tá aqui, isso. Ai, meu Deus, nós somos muito lento. Vai, vai. Nossa, safado, mano. Caramba, vou ter que